Aí o Terry. 16 segundos para o encerramento do jogo. Está empatado o jogo. 64-64. Harry. Para cima dele a marcação do Duan. Duan dá um tapinha na bola. Quase tomou essa bola do Duan. Vem a seleção da Grã-Bretanha. Vem. Bola viajando. Não. Caiu. Teremos prorrogação. Está em quadro o Anderson. 4 segundos. Anderson! Eu não vou resistir. Monstro Anderson! Monstro Anderson! Final do jogo! Vitória da Grã-Bretanha 76-75. Nos amistosos 2-1 para a Grã-Bretanha. Obrigado, Felipe Brizola. Obrigado, Renatinho. Obrigado a todos os envolvidos.